E olha só quem tá aqui, gente. Vem cá, dá uma olhada aqui. Quem é que tá aqui junto com a gente? Tem que falar assim, Cabral? Ou não precisa? Não, não precisa. Vem cá, dá uma olhadinha aqui. Junto todo o aparato, você vê que tem aqui, ó, o pessoal do Fique Sabendo, tire suas dúvidas. Pessoal da Prefeitura do Guarujá. Cadê a peruca vermelha? Ó, ela vai colocar a peruca vermelha. Olha só a organizadora, ela que está fazendo acontecer o segundo ano consecutivo, bebê. Tudo bem, meu amor? Tudo bem, tudo ótimo. Tá gravando? Então vamos lá, vamos chegar, vamos lá, pode... Tudo bem? Tudo bom! Tá no auxílio, é simpatizante? Sou simpatizante, tô ajudando aqui, a mulherada. Tava assim, ó, de peruca, entregando, fazendo, tá arrumando o cabelo, fazendo a distribuição de preservativos, esse aqui é o meu. Pedi pra ela uma caixinha só pra dar pra esse final de semana, né? Eu adoro! A louca! Não precisa ficar falando assim, ficar meio pautado desse jeito! Você já saiu? Todo mundo aqui saiu do armário. Todo mundo aqui, mostra aí, todo mundo aqui já saiu do armário. Até o Fábio Schiavone também já saiu do armário. Vamos lá? Opa, não corre não! Vem cá, seu... Vamos lá responder, né? Saiu correndo. Quem sai correndo, tá devendo, não é verdade? Acho que é. Seu nome? Letícia. Letícia, você é GLBT? Sou lésbica, casada. Ah, é, que legal. E assume sempre. Vai sempre em São Paulo ou aproveitou agora que tá perto de casa? Só fui 2 anos só. Estavam distribuindo também muitas coisas. O pessoal tava entregando isso daqui, ó. Faça a camisinha sair do armário, ajudando a galera, estimulando o pessoal a fazer o uso. Tem esse daqui também, ó. Olha e veja além do preconceito e respeite as diferenças, falando sobre quem é travesti, sobre silicone, hormônios, sobre a prevenção às DST e AIDS, sobre também ambulatório, hormonioterapia, sobre o respeito e pra gente fazer a nossa parte. Tu já saiu do armário também? É, saí e volto, né? A louca! Fora isso, ainda tinha mais um comunicado, esse daqui, ó, falando sobre o que é, ó, homofobia, direito à igualdade, direito à diferença. Muito bacana o trabalho que vocês estão fazendo aqui, porque o sexo não tem preconceito, não é verdade? Mesmo. Além de tudo, nós também estamos fazendo teste rápido, né? A gente estimula as pessoas a fazerem o teste rápido, porque quanto mais cedo eu descubro, mais fácil é o tratamento. Gabriel, segundo ano, os 2 anos que você está aqui consecutivamente, apoiando a liberdade de expressão, apoiando a igualdade, apoiando o movimento. Positivo, Fernando. E eu vou dar uma enfatizada no seguinte. Se nós, cidadãos brasileiros, estudássemos a Constituição brasileira, nós não precisaríamos de evento como esse, porque está previsto na Constituição os direitos são iguais para todos, para preto, para branco, para moreno, para pardo, para velho, para criança, para adolescente. E você, só veio acompanhar? Vim acompanhar, sou... É simpatizante? Simpatizante. Seu nome qual que é? Neide. Tá bom então, fica à vontade, tá bom? Vamos lá. Aqui no CTA nós fazemos teste na hora. Pegando as aglomerações, a galera onde se reúne para que seja feito então esse tipo de coisa. O teste de HIV na hora, como que funciona? É feito na hora o teste, em 15 minutos sai o resultado de HIV. E aí? Bom, eu tô perguntando se o pessoal é gay ou simpatizante. Tu é gay, viado? Mais ou menos. Esse povo insiste em falar mais ou menos. É mais ou menos. É simpatizante. Mas não gosta de um carinha, nem um beijinho? Peraí, ele falou que é simpatizante? É. Dá mais um gole. Não, você, dá mais um gole, hein? Dá um golinho. Tá bom, e agora? É simpatizante ou é gay? Virou gayzão, vai embora. A pessoa se dirige aonde? Lá no CTA, na Quintino Bocaiúva, 480. 15 minutinhos a pessoa sabe se ela tem ou não, até pra já se cuidar, se prevenir. Exatamente. E é muito importante, porque sabendo que tem, você vai se tratar e não ficar doente, né? Oi, tudo bem? Desse lado pra cá. Tudo bem, seu nome? Juliana. Você é daqui do Guarujá? Sou. Você é gay, você é simpatizante, você é... Eu sou bissexual, super aprova a cultura LGBT, tamo aí na luta, eu, coletivo feminista Pagu de Santos também, muito legal. Bacana. E tá sempre em São Paulo também ou só agora que tá pertinho de casa? Não, já fui em São Paulo uma vez só, mas espero ir mais vezes. Obrigado. Eu fico feliz de ver esse trabalho do CTA, inclusive as pessoas acompanham através da Guaru TV, através dos nossos programas.
que vocês fazem um trabalho e é durante o ano todo. Não é só aquele negócio de carnaval, use camisinha no carnaval. É o tempo inteiro. Bom, e hoje quem tá agitando a galera, fazendo cerimonial, deixando todas as palavras muito mais doces e com muito mais inteligência ao falar, porque fala com propriedade, é a Ramona. Tudo bem, linda? Tudo bem, querido. A noiva da parada. A noiva da parada. Fala pra gente, você tem um espaço agora aí pra quem tá acompanhando, pra toda a Baixada Santista através do programa Putz Grila. O que tá acontecendo hoje aqui pelo segundo ano consecutivo? Hoje está acontecendo a parada LGBT, do orgulho LGBT. E olha só o que tem aqui atrás, uma bandeira, Fábio Esquivel. É a bandeira, Fernando. Que se chover, todo mundo entra dentro. É um guarda-chuva gigante. Não tem nada a ver, Fábio. Isso aí é a bandeira com as cores do arco-íris. Mas está chovendo, não tem ninguém embaixo. Se chover, eu duvido que isso aí não fica cheio. Até a gente, né? Até eu. Inclusive em São Vicente, não estava chovendo e você estava lá embaixo, Fábio Esquivel. Ah, foi para dar um beijo. Foi pra dar um beijo. Vamos ver então. Com a Aline agora, tudo bem? Tudo bem. Minha prima, não tinha reconhecido, ela que me reconheceu. Pois é. Vem, fica tranquilo que meu pai não assiste. É Guarulho TV. Ele não tem essa TV, ele tem a outra. Tá bom. Fica tranquilidade. Vai dar, eu não posso, é que eu sou primo, né? Olha que delícia, aqui embaixo da bandeira. É só selinho. Olha aqui isso aqui, outro. Ó, pessoal, embaixo da bandeira não pode, hein? Ih, não deu certo, deu beijo. Não deu. Aí eu acabei beijando três escroto, que foi a pior coisa que eu vi na minha vida. Cara, mó bonitinho os caras lá, pô. Não. Tinha um cababinho aqui do lado branca, que é assim, ó. Lá em São Paulo eu sempre escolhi bem. Agora em São Vicente eu só quebrei a cabeça, tu sabe disso. Mas você ganhou lá. Ganhei o quê? Em São Vicente, quem beijou mais? Devo ter ganho. Vamos ver. Só que delícia, Superman. Não, meu, adorei. Oh, eu falei pra ele, pra me levar pro céu. Eu salvei ele. Já não tem problema, já tá garantido aqui, não tem? Trouxe a camisinha, já tá aí. Já tá aqui, já. Não, você quer dar um selinho no Fernando Santos? Ele é mais bonito que eu, não é? E no Fábio? Você prefere quem? Prefere quem? Escolhe. Qualquer um. Vamos, não, quem é mais bonitinho? Então, vamos dois. Como? Seu selinho triplo? Eu nunca te beijei, Fernando. Ou já? Tô esperando. Vamos lá. Opa, tudo bem? Eu tô ótimo, gato. Você mora aqui em São Vicente? Não, nome Santos. Que legal, e veio curtir essa festa? É, uma coisa assim de super-homem, né? Cadê o namorado? O namorado deixei em casa. Oi? Deixei em casa. Ah, então pode dar selinho. O pessoal tá com ciúmes aqui, ó. Elas querem me pegar. Olá. Tudo bem? Tudo. Cadê os namorados? Meu namorado daqui a pouco ele tá na avenida, que eu não sou obrigado, eu sou velhinha, mas eu tenho namorado. Ai, que lindo, e você? O meu tá trabalhando. Tá trabalhando? Mas deixou você vir. Não precisa deixar, eu que mando na casa. Ah, é o ativo! Hã? É o ativo? Eu sou o passivo, mas o passivo que manda. É o passivo que manda. Ele é a única biscate da turma. Como é que é passivo que manda? Como é? Vai agora. Esse horário não permite. Mas, passivo tá mandando, hein? E aí, já lavou a louça, cara? Cheguei agora, tô cansada, cara. Pô, lava essa louça aí, malandro. Sou teu macho, não sou, caralho. Sou Thunder. Passivo que manda. Qual de vocês mandaria ele dar um beijo em vocês agora? O que que é? Quem mandaria ele dar um beijo agora, o selinho? Os três. Os três, os três. Um em cada vez. Um de cada, vai, vai. Não sou bazuca, não me amuda, eu disse vai. De volta, a galera tá acompanhando direto a parada gay aqui que tá acontecendo, direto do Guarujá. A gente vai pro intervalo comercial, daqui a pouquinho tem mais, Fabião. Muito mais direto de Vicente Carvalho. Programa Putz Grila, volta já. Pula, essa música pegou. Putz Grila, volta já. E aí, tá a fim de curtir uma super aventura com o programa Putz Grila? É, você já ouviu falar em rapel? Show de bola, você, né? Ah, moleque. É, meu querido. Aventura, emoção, é o que você encontra aqui no Putz Grila. Pois é, o Putz Grila quer te convidar para se inscrever lá no nosso Facebook. É muito fácil, é só falar eu quero gravar o programa Putz Grila de rapel. E detalhe, escreve assim, eu tenho coragem. Ao contrário de outras pessoas, não é, Fábio Esquivel? Vai, Fábio! Vai, Fábio! Vai, Fábio! Aê!
Deixa a perna reta, Fábio! Vai, Fábio! Vai! Vai, Fábio! Bobagem, rapel é uma coisa muito simples, aquilo foi uma grande brincadeira. Serão 5 pessoas de toda a Baixada Santista que participarão com a gente desse programa de rapel. É verdade, a região metropolitana da Baixada Santista, de qualquer um dos 9 municípios, você pode participar. Detalhe, é muito fácil, é só você entrar e se inscrever, então, na página do Facebook. Lembrando que o sorteio vai aparecer aonde, Fábio Esquivani? No programa Putz Grilo e também no nosso Facebook. Aproveita, se inscreva.